Muito bem, então vamos agora introduzir finalmente uma sequência de problemas que eu meio que tenho varrido para debaixo do tapete, embora tenhamos visto um pouco de evidência disso anteriormente. Quando tentamos adicionar 2 bilhões a 2 bilhões, isso transbordou o número de bits em um int, por assim dizer. Vou fazer um programa chamado Calculator novamente. Mas eu vou em frente agora e mudar isso para floats. Então eu vou mudar x para um float e vou usar um getFloat. E um float, novamente, é apenas um valor de ponto flutuante, que é uma maneira sofisticada de dizer um número real com um ponto decimal nele. E aqui embaixo, eu vou usar um %f para float. Eu vou em frente agora e fazer a mesma coisa aqui. Em vez de adição, eu quero fazer algo mais legal, como divisão. Então, divida x por y. E eu vou me dar outro terceiro float chamado z, como fizemos no início de hoje. Eu vou imprimir z em vez de x e y explicitamente. Então, eu vou dar um makeCalculator, ponto barra calculator, e vamos fazer algo como 2 terços, 2 dividido por 3, é 0,66667. Então, é isso que você deve esperar. 1 por 10. Muito bem, então 0,1 e um monte de zeros. Mas agora eu vou ficar um pouco curioso. Acontece que, em C, você pode modificar um pouco o comportamento desses códigos de formato. Por padrão, você obtém cerca de 6 dígitos. Suponha que você queira obter exatamente 2 dígitos. Você pode dizer mais sucintamente 0,2 antes do F e depois da porcentagem. Esse é o tipo de coisa que é difícil de lembrar, mas você pesquisa no Google e descobre que, ok, o código de formato para float usa 0,2 para fazer 2 pontos decimais. MakeCalculator novamente, ponto barra calculator, 2 terços, 0,67. Ele lida com a exibição de dígitos significativos para nós aqui. E agora vou fazer 1 por 10 e 0,10. Então está fazendo o esperado. Bem, talvez eu realmente queira muita precisão, certo? E eu tenho um computador realmente poderoso. 50 números após o ponto decimal. São muitos dígitos significativos. Vou dar um makeCalculator. Ponto barra calculator. E que tal 2 terços de novo? Bem, isso é interessante. Com certeza é suposto ser um 0,6 com uma linha sobre ele, certo? Em matemática da escola. Muito bem, talvez isso seja apenas um bug. Que tal 1 por 10? Ok, isso está realmente ficando esquisito. Então, o que está acontecendo? Parece que meu programa pode apenas não fazer adição muito bem. Eventualmente, atingimos problemas na casa dos bilhões. Não podemos nem mesmo fazer números muito precisos. O que está acontecendo? Exatamente. Em poucas palavras, o computador está se aproximando da resposta usando muitos números após o ponto decimal. Mas o problema fundamentalmente é realmente muito semelhante àquele estouro de inteiros de antes. E eu estou usando isso agora como um termo de arte. Os inteiros podem transbordar se você estiver tentando usar mais bits do que realmente tem disponíveis para você. Você meio que muda todos eles para 1, e então você ficou sem bits, por assim dizer. A mesma coisa aqui, mas no contexto diferente dos floats. Se você tiver apenas 32 bits, ou se mudarmos para o dobro e tivermos apenas 64 bits, isso é muita precisão, mas não é infinito. E no entanto, com certeza, há um número infinito de números reais. Ou seja, um computador com memória finita não pode representar todos os números possíveis no mundo. Porque, novamente, não há um inteiro infinito de 32 ou 64 bits. Pode ser muito na casa dos bilhões ou mais, mas ainda é finito. E assim, de fato, essa é a aproximação mais próxima do computador com o que realmente está acontecendo lá. E, portanto, este é um exemplo do que realmente chamaríamos de imprecisão de ponto flutuante. A imprecisão de ponto flutuante refere-se à incapacidade de os computadores fundamentalmente representarem todos os números reais possíveis, com 100% de precisão, pelo menos por padrão em linguagens como C. Felizmente, no mundo da computação científica e assim por diante, existem soluções para esse problema que apenas lhe dão mais dígitos. Mas o problema fundamentalmente ainda vai estar lá. Então, há uma razão pela qual eu mudei x e y para floats.